Delegacias com maior problema, né, são exatamente a 18ª, a 20ª e a 21ª, e são delegacias que nós temos aí projetos em andamento. A 18ª já recebemos em doação terreno da prefeitura, estamos com um projeto pronto para construção, possivelmente no próximo ano estejamos iniciando essa construção desse complexo, por assim dizer, lá no bairro Rubem Berto.